Tô indo! Indo pra minha marcação. Ultra 1, a atividade está aumentando na sua área. Se prepara. Inimigo marcado! Ultra 1, seu esquadrão está espalhado. Ficar junto aumenta as chances de sobrevivência. Essa foi lá da casa do caralho! Afirmativo, esquece isso! Cancela isso. Indo pra lá. Movimento inimigo. Ultra 1, aliado caído. A coisa vai ficar feia. Ultra 1, aliado caído. A coisa vai ficar feia. Forças inimigas avançando. Ultra 1, tem reforços inimigos chegando.
Ultra 1 parece que tem pouca ameaça inimiga nessa área. Fica de olho. Ultra 1, aliado caído. A coisa vai ficar feia. O companheiro está indo para um novo esquadrão. Dá minha arma. Pô, dá minha arma. Suricato. Pô, doidão. Dá minha sniper, embora, Pedro. Caralho, hein? Trocar de time mesmo. Cadê? Tá sem arma. Ultra 1, atenção. Um operador na sua área precisa de suporte médico. Pegando não. Tomou tiro de sniper. Eba, branquinho. Se assustou, né, quando explodiu essas bombas aí. Bota eu no time também, ó. Vocês colocaram os parceiros aí e me abandonaram. Olha que vacilo, hein. Olha que vacilo, hein. Você é brasileiro? Não, sou gringo. Óbvio que sou gringo. Olha tu, rapá. Seu poucas ideias pra ti, rapá. Ô, Davi, devolve. Apareceu já morto em combate aqui, já era. Não tem nem como animar aqui. Bugou. Ei, Davi. É, pega a FETEC aí, se tiver, ô Liro. Por favor. Pega pra mim aqui, cara. Tá bugado. Pô. Ô doidão, caralho, da puta, dá minha arma, tá na tua mão.